Olá, bom dia. Meu nome é Rodrigo e eu estou aqui na chácara. Então, minha chácara, chácara é minha família. Então, eu peço perdão pelo setup meio que bugado. Eu já me perdoo se alguma coisa aqui atrás estiver aparecendo. Mas hoje eu tenho umas coisas para falar com você, coisas divertidas, coisas bacanas. Primeira coisa, se você viveu a sua vida inteira, você tem 19 anos como eu, e você jogava War. E daí você gostava muito de War. E daí até hoje você ainda se lembra, tem memórias de quando você jogava War com seus amigos e não acabava nunca as partidas. Você provavelmente não sabe que existem muitos jogos de tabuleiro por aí. Na verdade, o mercado de jogos de tabuleiro é gigantesco. Então, para mostrar isso, eu comprei esse jogo aqui na Livraria Escultura, de um shopping aqui de Curitiba. Chama Carcassonne. Carcassonne é uma cidade francesa, murada, bem famosa, mas esse jogo não tem muito a ver com cidades francesas muradas. Tem mais a ver com vocês divertindo com seus amigos. É bem legal o jogo, foi tipo R$ 80. Esse é chato, porque esse jogo, por exemplo, é alemão, tem o nome do cara ali que inventou. Esses jogos são caros, infelizmente tem isso. Mas são divertidos, então se você gosta, compra. É legal, eu gosto. Dá pra matar o tempo bem. Tem aqui é da Grow esse jogo. Pensei que a Grow já tivesse falido há milênios, pelo jeito não. Mas tem muitos jogos assim. Carcassonne é um dos melhores que eu posso recomendar. Tem Sim, Mestre das Trevas, tem um monte de jogos de tabuleiro incríveis que muita gente não sabe que existem. E daí é legal de, né, de espalhar por aí. Mas vamos ao tópico principal do vídeo de hoje. É um vídeo mais que eu vou perguntar para vocês e vocês me respondem daí nos comentários. A gente faz uma discussão bem legal. Faço, quem sabe, outro vídeo em. Continuando isso aqui. A pergunta do vídeo é: você já comprou algum jogo em pré-venda? Eu comprei Dark Souls 2 na pré-venda. Eu ganhei um monte de armas, um monte de coisas lá que eu nunca usei porque pra mim era roubo isso. Mas foi, acho que, um dos únicos jogos que eu comprei na pré-venda. Meu amigo comprou a versão física do Batman Arkham Knight pra PC na pré-venda. E é exatamente sobre esse tipo de coisa que eu estou aqui falando hoje com vocês. O mercado de pré-vendas no mundo dos jogos é algo que deveria sumir, junto com DLCs pagas, aquelas DLCs que já vêm travadas no disco e você tem que pagar um negócio para conseguir elas. Junto com isso, o mercado de pré-vendas deveria sumir, é algo que eu acredito que deveria sumir. E isso que eu queria saber de vocês: o que vocês acham, o que vocês falam a respeito de pré-vendas? Se você não sabe bem do assunto, provavelmente você sabe, mas vamos debater um pouquinho aqui. Pré-vendas são ruins. Pelo menos eu acho que são ruins. Porque você compra um produto sem saber o prazo final dele. Por exemplo, é como comprar um apartamento de um prédio na planta. Muita gente já deve ter falado para vocês que comprar um apartamento na planta é ruim. Porque você não sabe se o prédio vai estar pronto, e você não sabe se quando ele vai estar pronto ele vai ficar bom. É a mesma coisa com jogos. Você não compraria um jogo na pré-venda de um desenvolvedor independente e você não sabe que, né, que pode acontecer. É o caso daquele do Greenlight, do Steam Greenlight. Tem muitos jogos bons, mas tem 10 vezes mais o número de jogos ruins. E lá você, tudo bem, você só dá um sim, você dá uma coisa assim, mas tipo, você proporciona para aquele desenvolvedor, ele quer continuar a desenvolver aquele jogo, e daí ele pega, coloca no na Steam com acesso antecipado, as pessoas vão lá e compram, e o cara ou nunca mais desenvolve o jogo, ou nunca mais faz nada. Eu tava acompanhando, por exemplo, há uns 2 anos atrás, 2000, não, é, em 2013, eu acho, 2 anos atrás. Ah, um joguinho chamado Cube World, não sei, vocês provavelmente ouviram falar, foi bem famoso, o Notch, criador do Minecraft, meio que deu uma força para os caras estavam desenvolvendo, é um homem e a mulher dele, tipo um casal que está desenvolvendo o jogo inteiro. E por causa do Notch, como o Minecraft estava na época mais forte deles, basicamente o cara subiu de tipo 500 acessos por dia o site dele para 1 milhão. Um negócio assim, o número de compras foi absurdo também. Tinha youtuber em tudo que é canto fazendo vídeo de Cube World.
E daí o que aconteceu? O cara fez mais umas atualizações, tal, não sei o que, e sumiu. E o cara sumiu por tipo 1 ano e meio já quase, ou 2 anos já, não sei. Sem dar nada, falou uma ou duas outras coisas, mas sumiu. E isso é o tipo de coisa que acontece. Aquele jogo tá em acesso antecipado. E daí todo mundo que investiu, porque é um investimento, você tá pagando um negócio que não acabou, ainda é um investimento. Então a galera que investiu naquilo perdeu dinheiro, basicamente. E esse é o meu ponto. Não comprem jogos de acesso antecipado. Esperem até o desenvolvedor lançar o jogo e vocês sabem, verem que o jogo tá bom e tudo isso. Ah, e o que que vocês acham? O que que vocês entendem de... Entendem não. O que que vocês... O que vocês têm em mente sobre esse mercado todo do acesso antecipado? Vocês acham que isso é bom para os jogos? Eu, realmente, como eu estou falando, eu pessoalmente acho que não é. Eu acho que se fosse um demo, por exemplo, se o desenvolvedor colocasse um demo, daí seria legal. Porque geralmente quando eles colocam os jogos de acesso antecipado é um demo. Mas teria que ser de graça, entendeu? Você baixa lá, ah, o jogo vai ser legal. Beleza. Daí, se você quiser, você doa lá um dinheiro pro desenvolvedor e o desenvolvedor continua desenvolvendo o jogo dele. Isso é bom, porque daí você doa se você quiser, mas você experimenta o jogo também. Então, tá ligado? Você experimenta o jogo, mas você não precisa pagar pelo experimento que você tá fazendo, porque isso é isso que você tá fazendo. Você tá testando um produto inacabado. Você está testando um produto inacabado, isso não existe em nenhum outro lugar do mercado. Você não compra o novo. Sei lá, Palio 2016, você não compra ele. É 2017, porque eu acho que 2016 já tem. Não compra ele tipo agora. E daí ele vem, tipo, sei lá, faltando airbag e a direção, tipo, usando, sei lá, rédeas no lugar da roda, do volante, quer dizer, e motor de 0,5 cavalos. Não sei se isso existe. Mas então, você não compra um carro assim por, tipo, sei lá, 80% do preço, que é o que geralmente esses caras da pré-venda estão fazendo, os acessos antecipados estão fazendo, para daí depois, quando sair o carro, você ganha o carro inteiro. Isso não acontece em outro lugar no mercado. Isso é só para jogos. Você compra um negócio por um preço que é quase igual, ou às vezes igual. Eu já vi casos de acesso antecipado que o preço é o mesmo preço que vai sair o jogo, e você ganha metade, um quarto do jogo, e os caras nunca mais terminam o jogo. Um negócio assim. Isso tem milhões de histórias disso. Vai no Google, você acha milhões de coisas disso. É engraçado. É como se a galera achasse que, ah, é jogos. Então pode ter essas coisas estranhas assim. E daí você tem histórias como essa do Batman, que é um desenvolvedor AAA, que é a Rocksteady. Você nunca imaginaria que a Rocksteady iria mandar fazer, terceirizar o porte do PC deles. Não sei que ideia foi essa, eles mandaram terceirizar para uma empresa que não tem nenhum nome no mercado, que não tem nada. Obviamente deve ter sido tipo extremamente barato para eles fazerem isso, e daí eles foram pelo dinheiro, é óbvio. Eu poderia ficar aqui falando horas sobre outras coisas que aconteceram, outras histórias, mas eu não fiz muita pesquisa para esse vídeo, na real. Eu tava no carro vindo para cá, eu fiquei tipo, nossa, eu devia falar disso com vocês, realmente, para saber do que vocês acham. E não, assim, tem histórias boas. Tem histórias muito boas, principalmente do Steam Greenlight. Obviamente, Greenlight não é acesso antecipado, né? Greenlight é mais você, tipo, dá a sua atenção pro desenvolvedor e ele faz o jogo lá, e daí, às vezes, alguns deles colocam acesso antecipado pra você comprar. O Greenlight tem muitas histórias de terror, né? Muitos jogos que, tipo... Entre no Steam Greenlight. Saia da primeira página lá, que tem os principais. Vai pra segunda página daquele negócio. Só vai ver Rock Simulator. Pra tudo quanto é canto. Mas tem histórias boas. O Shovel Knight, por exemplo. O Shovel Knight é um jogo. Tá até ganhando uma versão física agora. Vai ganhar uma versão física. O jogo é incrível. Isso aí é no Steam Greenlight, começou lá. Então, quer dizer, não é como se só tivesse coisas horríveis pra falar. Mas eu acho que as histórias boas não pagam as histórias ruins. Porque tem muita gente perdendo dinheiro, basicamente, com nada. E o problema não é nem assim, ah, tudo bem, eu paguei 5 cão naquele jogo, já sendo antecipado. 5 cão é o menos que eu gasto num lanche. Uma coxinha e um refrigerante é, sei lá, R$ 7. Beleza, não é? Não é muito dinheiro. Mas o problema é que a mensagem que você passa para os desenvolvedores independentes
É que eles podem fazer isso. E quando um desenvolvedor gigantesco como a Rocksteady faz isso, coloca um acesso antecipado, uma pré-venda que você compra lá e sai um lixo desses, e eles são a Rocksteady, que quando eles fazem isso e escapam, qualquer um consegue fazer isso e escapar, né? Por que que eu não vou lá colocar o meu jogo do trabalho da faculdade ali no acesso antecipado por R$ 4. Eu vou ganhar R$ 4, eu acho. Alguém vai comprar o meu jogo. Uma pessoa, pelo menos. Provavelmente meu irmão. Mas alguém ia comprar. E é só uma mensagem que eles mandam, entendeu? Se você compra o negócio de acesso antecipado lá, você fala, tá, você pode fazer isso, que as pessoas vão apoiar. Mas é uma coisa que eu realmente não acho que as pessoas deveriam apoiar. Mas essa é minha opinião apenas, minha humilde opinião. O que vocês acham? Vocês acham que o acesso antecipado move o mercado? Vocês acham que isso é bom? Isso é uma nova ideia para o mercado de jogos que tem que sair mais e mais gente tem que fazer isso? O que vocês acham a respeito disso? A respeito de DLCs também? Não é muito foco desse vídeo, posso fazer outro vídeo só sobre DLCs. E dependendo da resposta de vocês, talvez eu faça outro vídeo falando assim, conversando sobre o que vocês acharam do acesso antecipado, lendo as respostas de vocês e discutindo como se fosse uma discussão. Criando, né? Criando ideias e criando coisas assim. Eu realmente quero saber o que vocês acham sobre isso. Greenlight, acesso antecipado e pré-venda, que é quase a mesma coisa que acesso antecipado. Pré-venda, na verdade, eu acho que é pior do que acesso antecipado, porque você compra e você só ganha quando lança. O acesso antecipado, pelo menos, você ganha o teu tijolo do prédio na hora que você compra. Mas é isso aí. Meu nome é Rodrigo. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Esse vídeo vai ser sexta. Próximo vídeo vai ser segunda, provavelmente vai ser um vídeo do Theo. Que eu vou colocar, não sei. Então eu vou colocar um outro Sonic lá. Depende. Se vocês gostaram do Sonic, eu gosto daquele Sonic, mas tem. A quantidade de views comparadas é gigantesca. Não sei se vale a pena. Talvez eu coloque. Então é isso. Deixem aí nos seus comentários. Se inscrevam, faz tudo esse negócio aí se você nunca se inscreveu. Se você gosta de mais vídeos assim, falando sobre coisas de mercado de jogos, eu adoro fazer esses vídeos assim, principalmente porque eu não sei nada. Então é muito legal falar porque eu não sei nada. Meu nome é Rodrigo, até a próxima. Aí. Compre jogos de tabuleiro. Jogos de tabuleiro são legais. Vou jogar com seus amigos na sala. Uma boa.